Olá, no vídeo de hoje eu vou mostrar a você como montar uma bela mesa de frios para um aniversário de 15 anos. Quer saber como? Fica comigo nesse vídeo. Eu sou Maria Rosa e você está no canal Sabor e Festas. Vem comigo! Bom, aqui eu tenho queijo prato, né? Que eu tô cortando ele aqui na espessura aqui de um dedo, né? E depois, ó, na espessura de um dedo você vai cortar. E depois mais um dedo, ó, tá? Agora, isso aqui é pra mesa de frios. Aí tá sendo cortado o peito de peru do mesmo jeito, viu, gente? Corta com o dedo, ó, de espessura, depois vai cortando com o dedo de... pra ficar quadradinho. Lembrando que a mesa de frio de hoje aqui é pra 100 pessoas, tá? Então nós vamos mostrar pra vocês aqui como é que a gente corta, como é que a gente pica tudo certinho e depois eu vou mostrar pra vocês como montar. Bom, aqui ó, o provolone você vai fazer da mesma forma, tá, gente? Você vai cortar aí, ó, da espessura de um dedo, tá? E aí você vai cortar aqui assim, ó, espessura de um dedo também, ó. Pra você não se perder, tudo vai ser espessura de um dedo, tá? Ó, aqui também, ó, você vem com a espessura de um dedo, os quadradinhos, ó. Olha aqui. Então, nós fizemos isso com o queijo prato, nós fizemos isso com o peito de peru. E agora, nós estamos fazendo isso com o queijo, com o provolone, tá? Olha aqui, ó. Olha aí, viram? Não tem segredo. A mesa de frios aqui hoje tem muitos frios em cubos, tá? Nós vamos ter os frios fatiados, mas também a maioria deles é tudo em cubo, tá? Ó, não tem como você errar. E aí vai ficando assim, gente, ó. Tá vendo, ó? A gente vai cortando e vai ficando assim. Aí depois nós vamos montar os pratos, nós vamos montar nas vasilhas que vão lá pro aparador. Mas por enquanto nós estamos na fase aí dos cortes. Quantidade do que foi usado e tudo mais, eu vou deixar aqui na descrição embaixo do vídeo. E ah, lembrando, muito importante, me sigam nas redes sociais, Facebook, Instagram também, vai estar tudo aqui embaixo na descrição desse vídeo, tá? Aqui vai dar pra usar. Agora eu vou cortar o queijo trança de vinho, tá? Esse queijo, gente, ó, fica mais fácil se você cortar assim, ó. E depois você... e corta, ó, tá vendo? Ele é recheado, essa trança, tá vendo? Depois você vai cortando ele aqui, ó. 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 Viram? Olha que lindo que fica. Viram? Você vai passando assim, ó, e vai rodeando o prato, tá? Depois eu mostro pra vocês, depois quando ficar pronto, como foi que ficou, tá? Um pouquinho da mesa aqui pra vocês, ó. Olhem ali, gente, ó. Bonita que ficou, né? Ver como foi que ficou a mesa de frios depois de pronta. Vamos lá?
possa ter te ajudado aí, você que faz eventos. Então, se ajudou, já deixa aquele super like, ativa o sininho. Me sigam nas redes sociais, tá aqui embaixo, ó, Facebook e Instagram. Até uma próxima. Tchau!